Galera me perguntando por que que o sapinho tá tão desesperado atrás da capivara. Não é sapo, é um morcego. Um morcego vampiro, e ele quer o sangue da capivara. Quando o pessoal pensa em morcego hematófago, logo vem na cabeça aquela imagem de um bicho voando, grudando no seu pescoço, furando a jugular. Mas não é bem assim. Qualquer animal hematófago não pode ficar fazendo muito alarde, porque senão o hospedeiro acaba com a farra. Por isso, morcegos hematófagos possuem até anestésico na saliva, que é para não causarem nem dor. Ele vai seguir a capivara até ela ficar tranquila, deitar para descansar, aí ele faz um furinho e é open bar de capivara. Nesse momento aqui, ele só tava tentando grudar nela para pegar uma carona. Ah, e quando for acampar, não deixa o pé para fora da barraca, porque senão a capivara vai ser você, viu? Você vai acordar com o beijo do Drácula no seu calcanhar e possivelmente o vírus da raiva de brinde.